Estamos aqui com um grande inventor e gostaríamos que, em primeiro lugar, se apresentasse e de onde você é também. Sou Edson Ruivo, sou do interior de São Paulo, em Sarapuí, um lugar legal para essa pele, né? E você veio fazer o que aqui? Então, é a quinta edição, né, participação já. Eu tenho outro projeto para apresentar, estou procurando um investidor. Então, um outro produto, daí eu venho com o meu robô para dar um destaque no... Ah, entendi. O seu robô é o cartão de visitas, assim, para falar, opa! E qual que é o seu outro projeto? É um antivírus portátil. Antivírus portátil? Você coloca... Você tem um pendrive. Certo. Aí você vai conectar no meu computador. Uhum. Eu não vou conectar no meu computador primeiro. Vou conectar no meu aparelhinho portátil, vou fazer um escaneamento. Aí vou retirar o pendrive e programar o computador. E aqui na Campus Party você consegue falar com o chefe da empresa, com o chefe lá da executivo que está lá em cima, que você nem vai atender você nem um sonho, entendeu? E aqui o cara que conversa com você, dá o seu cartão, pega esse cartão. Aí você tem um contato mais direto com a empresa. E você desenvolve outros tipos de projetos, de inovações e outros robôs? Como é que... O robô é um hobby, né? É um hobby. Mas projeto... existem outros tipos, parentes dele? Tem, mas já é de briga daí, já é de guerra. Entendi, de guerra. Sim.